tarde. Boa tarde. Esse aqui São Luís do Paraitinga. Beleza. Cidade fantástica aqui no Vale do Paraíba. Peregrinação de Marcelo Ambrogi aqui em São Luís do Paraitinga. Olha que beleza, que visual fantástico aqui sobre a cidade de São Luís. O sol lindo nessa tarde de outono aqui em São Luís do Paraitinga.